Programa Paulo Lavar volta a Buenos Aires 30 anos depois de sua primeira produção na Argentina. A Argentina, mesmo em eternas crises, é um grande país e Buenos Aires linda. A terra de Maradona já teve o maior PIB das Américas nos anos 50. A capital porteña continua um charme e, como aqui, os ricos vivem numa bolha. A Argentina, que já ganhou 5 prêmios Nobel e 2 Oscar, tem celebridades em várias áreas. Tem quem goste de Che Guevara e do Papa Francisco, por exemplo. Tem gente que prefere Maradona e Lionel Messi, a Pelé e Neymar. A Argentina tem outros mitos incontestáveis, como o excelente Ricardo Darín. O cineasta, abre aspas, brasileiro Héctor Babico era argentino. Os geniais escritores Jorge Luiz Borges e Julio Cortázar também. Um dos pioneiros e 5 vezes campeão da Fórmula 1, o Juan Manuel Fangio, Eva Perón, a Evita, né? Enfim, no tango tradicional, Carlos Gardel, que alguns juram ser uruguai ou até francês. E no tango moderno, Astor Piazzolla, fino criador de Malfada. E ainda, para quem aprecia, Mercedes Sosa. Por muitos, Buenos Aires já foi comparada a Paris, devido suas largas avenidas, jardins e bosques, como o de Palermo, pela mistura de estilos arquitetônicos que se vê nas ruas e bairros. A capital foi e sempre será um colírio para os olhos de turistas, ainda mais para as imagens de nossos cinegrafistas. Aqui, pausa para lembrar um comentário de um motorista de táxi, referindo-se à cidade, à bolha. Abre aspas, cidade bela para quem é de fora. A desfruta e não enxerga os tempos difíceis. As aparências enganam, fecha aspas. Nem tanto, a desvalorização do peso é um grande atrativo para os turistas brasileiros. Foi nesse contexto que aterrizamos. Num friozinho de rachar, corremos atrás dos cartões postais da cidade, um zoom nos suntuosos prédios públicos e monumentos, como também os novos atrativos turísticos da região de Porto Madeiro, combinando elementos do porto com os modernos edifícios em frente ao Rio de La Plata. Simplesmente encantador. Não passaram despercebidos cafés e as parrillas, verdadeiras instituições nacionais, assunto sério. Abre aspas, brasileiros e argentinos podem ter suas diferenças quando o assunto é futebol, mas no quesito carne, concordo, todos apreciam um bom churrasco. Vinhos, vale lembrar, o tema aqui em recente coluna, elegendo Mendoza e Buenos Aires como um dos passeios favoritos não só de brasileiros mortais, mas sobretudo de ricos, segundo Marcelo Navarro, diretor da agência de viagens de luxo Home Travel. As duas cidades recebem muitos aviões particulares, aviões vindo de São Paulo, Belo Horizonte e Curitiba, para alguns dias festejar um aniversário ou diversão de amigos em privilegiadas mesas para fãs dos vinhos locais. Dolce Vita! Olá, olá você, meu telespectador. Mi Buenos Aires, querida, foi um tango que eu gravei há 20 anos atrás aqui em Buenos Aires, onde que me encontro, em Palermo, mais precisamente aqui no Observatório, que é uma praça maravilhosa, Cisnes, e bem acompanhado. Eu estou aqui com a Márcia Iuri, 30 anos de praia de Buenos Aires, gente que faz e acontece, muito bem relacionada, que nos acompanha nessa gravação aqui, rápido, giro rápido, aqui por Buenos Aires aqui. Ô Márcia, vamos contextualizar aqui o nosso telespectador. Nós estamos numa praça maravilhosa e, diga-se passagem, a paisagem urbana aqui de Buenos Aires, ontem, hoje e sempre muito bela, arquitetura, cultura, enfim, avenidas largas,
uma influência europeia, com certeza, é isso? Né? Lógico, porque todo mundo que vem aqui fala, ah, é o lugar mais europeu da América Latina. É, mas não é somente por causa que os prédios são estilo europeu, é que, na verdade, o paisagista que veio para cá, que é o Carlos Thays, ele era francês. Na verdade, ele veio para cá para fazer alguns jardins que, na época, eram os grandes milionários fazendeiros argentinos. Acontece que o presidente da República, nessa época, gostou tanto dele que convidou ele para fazer os bosques de Palermo, que é onde a gente está, e também para fazer a Avenida 9 de Julho, que é uma das avenidas mais largas do mundo, feita pelo Carlos Thays. Bem, e por essas avenidas, por essas jardins, por esses jardins maravilhosos, esculturas, você vê aqui avenidas largas, uma arquitetura esplendorosa, com prédios maravilhosos, parece muito que lindo. Você tem hora de estar em Londres, parece que você tem horas que, sei lá, está em Paris, lembra um pouquinho aqui, tudo um pouquinho da Europa aqui, não é isso? Né? É verdade, e a gente não tem que esquecer, estamos falando de muitos anos atrás, a Argentina era o primeiro país do mundo, acreditem se quiser, mas é verdade, nada que ver com a realidade de hoje. Um PIB altíssimo, né? Era o primeiro país mais rico, a primeira economia do mundo, é uma incrível. E a Argentina, o que ela fez? Ela alimentava a Europa, não? Ela alimentava com o quê? Com o que ela tem de melhor, que seria o trigo. E nessa época ela levava o trigo para a Europa toda, às vezes até regalava, ou seja, dava de presente, muitos deu para a Espanha porque eles não podiam pagar. Então eles traziam todas as obras de artes que vocês veem hoje aqui, monumentos históricos, eles chegaram a trazer até tijolo, é incrível, porque os barcos eles iam cheios de trigo. Mas eram barcos de carga, não? Então não podiam voltar sem nada. A parte de voltar com os monumentos, porque na época a França não tinha muita coisa para vender, então trazia os monumentos da França e também tijolo, por quê? Porque o barco tinha que estar pesado, senão afundava. Então, por isso que vocês veem tantos monumentos franceses, europeus. Bem, é tudo de bom. A gente vai mostrar aqui em diversos pontos aqui, agradecendo essa dupla aí que nos acompanha. Quem são? É o Lolo e o Nico. Aqui, semana friazinha, 9 graus aqui, estamos em Curida aqui. João Paulo ali também, está aí na produção ali também, mas que é tudo de bom. Então vamos circular aqui, muito frio, mas muito calor humano. Chega junto, obrigado. Me encontrou aqui em frente ao Teatro Colón, que é uma referência mais do que nacional, internacional. E nós temos o obelisco ali, temos imagens aí, que também é uma referência de todos os acontecimentos culturais, sociais aqui de Buenos Aires, certo, Márcio? Certo. O obelisco a gente não pode esquecer que agora que a Argentina foi campeão do mundo, eles quase que destruíram a cidade, mas o obelisco continua em pé. Bem, e como também é uma referência de todos os encontros, né? É verdade. Sociais, todas as manifestações, não é isso? Existe. É, tanto para alegria quanto para manifestações sociais, eles usam o obelisco, não? Bem, nesse friozinho aqui dentro, daqui a pouco tomar um vinho, porque ninguém é de ferro. Nós fizemos um city tour aqui com a nossa equipe, passamos primeiro pela Faculdade de Direito, com direito também a um monumento fantástico, né? De quem que é ele? É uma escultura de um catalã, Calatrava, que também fez a ponte do Rio, que se chama Ponte da Mulher, que é em Porto Madeiro. Porto Madeiro, nós vamos passar lá daqui a pouquinho. Fizemos um tour aqui, passamos também pelo Planetário, onde começamos a gravar e na sequência fomos ali na Alvear, essa avenida bacana, não é isso? Não? É, Avenida Alvear, onde a gente viu o Palácio do Rô, que é o Parque Hyatt, esse hotel lindo. E antes, essa mansão que vocês veem é uma mansão aristocrática, que foi em 1930, foi a única sobrevivente. E depois, logo depois, temos a Embaixada do Vaticano na Argentina, que é a casa que alguns papas já foram aí.
Fala, embaixada, passamos também pela Embaixada do Brasil, muito bacana, que é vizinha da Embaixada da França, não é isso? Nós estamos falando de Recoleta ali, não? Recoleta. Né? É, a Embaixada da França, como a Embaixada da Argentina, só nada mais eram casas de aristocráticos argentinos que foram compradas por seus diplomáticos. Passa essa história pelo embaixador americano, é isso? É uma coisa muito engraçada. É, o dono da casa, que na época era o aristocrático argentino, ele não queria vender a casa de jeito nenhum. Não? Então, sempre os diplomatas americanos queriam, não, você quer vender? Ele falou, não, eu não quero vender. Aí ele falou um preço louco, assim, né? Que na época era 1.800 quilos de ouro, para não vender. No outro dia, o americano trouxe o dinheiro para ele e ele já estava jantando de noite em sua embaixada. Bem, nada como um gole a mais. Até de volta. Um vinho a mais. Ok, obrigado. A gente continua aqui de Buenos Aires. Vamos lá. Massa, estou vendo ali um ferrobote ali indo para o Uruguai, pertinho daqui, né? Então, duas horas de... É excelente, porque por isso que os argentinos vão para o Punta del Este. Primeiro que as praias aqui... Deixa eu desejar um pouco. Um pouquinho, vamos falar a verdade. Então é muito fácil, você pega o ferry boat, que é o buquebus, aqui em Porto Madeiro, e a gente chega em Montevidéu. Coloca o barco na bodega, que se chama bodega, que é o lugar onde coloca o carro. E quando chega em Montevidéu, você baixa, entra no carro e vai embora uma hora e meia, você chega em Punta del Este. Bem, aqui também é a entrada do canal, né, do Porto Madeiro, e também é uma referência... Do Rio de Plata, que você me falou que tem um motivo qualquer. Passa que se chama Rio de la Plata, né? Que plata é dinheiro na Argentina, porque o sol bate e vocês podem ver, fica prateado, olha. Então fica o Rio de la Plata. É demais. Agora vamos tomar um café ali dentro? Dale, vamos. Aonde que nós vamos? Aqui no Cristal? Cristal Bar, do Grupo Alvear. Quem nos recebe aqui no Alvear é o Alfredo. Muito obrigado por nos receber. E eu queria que você falasse para o nosso telespectador do grupo, não só do grupo, mas sobretudo dessas pérolas que são os três hotéis. Não, o grupo Isso. não se restringe à hotelaria. Tem outros negócios aqui em Buenos Aires, na Argentina. Sim, né? Sí, bueno, este é um grupo de três hotéis, basicamente. Alvear Icon, Alvear Palace y Alvear Art. Los tres son de categoría superior, 5 estrellas. Y además este grupo también tiene un shopping como Galerías Pacífico y Hotel Xiao Xiao en Bariloche. Agora, aqui especificamente não é só hotelaria, há residências também nesta torre, não? Estou certo? Certo, certo. Aqui temos um edifício com 50 apartamentos, 50 quartos, que são residências, e também o hotel, que são 159 habitaciones, quartos. Agora aqui na Cristal, é uma vista panorâmica fantástica, bons vinhos, com certeza, bom happy hour também, aqui muito animado, e a gastronomia também muito boa? Isso, aqui é um lugar de divertimento, temos muitos brasileiros que curso aqui, que gostam da vista do lugar e das snacks. Bons vinhos, boas safras de vinhos. Sim, sim, vinhos, coquetéis. E a gastronomia? E gastronomia, temos sushi ao vivo aqui, com dois sushi men, que preparam peças em frente da gente. E também temos os snacks, sanduíches, petiscos também. Mas dois restaurantes acá também? E temos dois restaurantes kosher aqui, no segundo andar e na planta baixa. Muito obrigado por nos receber aqui. Belo hotel. Um prazer. Um prazer.
bem, gente, mais uma vez aqui em Porto Madeiro, que é uma grande referência hoje turística da cidade aqui. Essa ponte, como já mostramos outros monumentos aqui, foi feita pelo escultor espanhol Santiago Calatrava, foi inaugurada em 20 de dezembro de 2001. Em 2018, a legislatura portenha incorporou o patrimônio cultural da cidade. É uma referência, e aqui, tanto de uma margem como do outro, desse canal que desemboca no Rio Plata, que abrigava aqui os silos, aqui atrás aqui também, e como também ali o carregamento de grãos, todos que iam para a Europa, partiu exatamente dentro disso. Então, como a cidade mudou de lado, ou seja, a cidade foi feita para o lado contrário do canal, ela ganhou todo um potencial turístico quando ela virou a frente, né? Ela potencializou exatamente aqui o Porto Madeira, e daí essa quantidade de turistas que hoje aqui prestigia Buenos Aires dentro de um todo. Melhor do que eu falar é caminhar na ponte aqui. Bem, continuando degustando, entre aspas, aqui em Buenos Aires, eu estou sendo recebido aqui pelo Ernesto, que é um grande anfitrião. Ele ao lado da Márcia aqui. Gianni. Qual a sua origem? Italiano, Gianni. Claro. Bem, situa aqui, a partir da sua casa, belíssima casa aqui, eu queria que a partir dela você contextualizasse aqui o nosso telespectador da arquitetura, da beleza da arquitetura que a gente vê na Recoleta, sobretudo. São mansões maravilhosas, um estilo de época. Assim como a sua casa, que estilo que é esse? Bueno, na Recoleta, o academicismo francês foi um estilo muito em voga nos anos de 1880 a 1920. Essa casa é da essa época e tem alguma coisa também de arquitetura italiana também. Também. Tá. E aí o que a gente vê dentro de Buenos Aires num todo foi um estilo de época de 1800 e... A grande riqueza da Argentina foi dos anos 1870 até 1930. Tá. Inicialmente foi muitas famílias muito adineradas que tinham que ver com o campo, a cria do gado. E foi muito importante os barcos frigoríficos que começaram naquela época e podiam levar o gado para Europa. E a Argentina foi muito importante nas guerras, nas duas guerras, pela alimentação da Europa, que não tinha forma de produzir alimentos. Por isso foi muito rica a Argentina. Iam os barcos com grãos e gado, e para não voltar vazios, voltavam com obras de arte. Tá. Agora, me diga o seguinte, você passeando pela Recoleta, onde que eu me encontro hospedado, né, você vê uma região, uma pujança, você vê os restaurantes, os cafés lotados, turistas para todo que lado. O que que é isso? Isso é uma bolha? O que que é? Como se vive hoje o argentino? E o argentino foi sempre... Dentro desse contexto político aí, que a gente conhece internacionalmente, a crise econômica que a Argentina está vivendo. Sim, a Argentina foi sempre, os argentinos sempre foram conhecidos como muito criativos na crise. Então, o que que move a economia? Né? Bueno, a diferença do Brasil, que é um país mais industrial, a Argentina é um país mais agropecuário, mas tem muito movimento de economia dos jovens que estão trabalhando com programação para empresas do exterior e bueno, tá. Isso também está movendo. Para terminar, palavra sua num café que nós tomamos outro dia, recentemente. Uhum. Você dizia que o temperamento do argentino, de maneira em geral, ele tem uma motivação e que ela passa exatamente pela colonização, pela resistência aos espanhóis. É isso? E isso se reflete, para terminar, com o futebol? Exatamente? É isso? Eu adoro, sempre adorei como Brasil joga futebol, mas... eu penso, é uma teoria que eu tenho, tá? Não sei se é assim, mas
Argentino é como mais aguerrido, mais duro, mais forte jugando. Porque nós tivemos que lutar pela nossa independência 20 anos contra a Espanha, guerra 20 anos. No Brasil a independência foi mais leve, foi como um presente, não? Do filho do imperador para os brasileiros, como deu de presente a independência. E eu sempre falo que a independência do Brasil é a única independência do mundo que foi sem um solo tiro, foi sem uma batalha, nada. Isso se reflete no futebol? Eu acho que sim. Muito obrigado você e a Márcia aqui por nos receberem aqui com todo esse carinho, com toda essa gentileza. Muito obrigado a você e um prazer ter recebido aqui na Argentina. Casado com uma brasileira, que é a Márcia, nossa produtora aqui. Um abraço então, um abraço. Obrigadão. Tchau.